maldito aconteceu a história de hebreu. Em tese eu nunca vi alguém amar assim sem se conhecer. Todo poderoso não precisa olhar pra terra pra contemplar você. Ele sabe de todas as coisas, porque Ele é Deus. Ouve mais de milhões de orações, sem confundir uma só voz. Não se diz... Lázaro ouviu a sua voz, quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de milagre. Hosana, Hosana, bendito é o que vem. Hosana, Hosana, bendito é o nome do Senhor. Hosana, Hosana, bendito é o que vem. Hosana, Hosana, bendito é o nome do Senhor. Os momentos pra você têm sido difíceis, e você diz que não vai dar pra aguentar. Se o teu coração também está triste, pois os momentos têm te feito muito chorar. Milagre, a cura, o são de receber do Senhor poder e libertação, de sentir sua glória, Deus mudando sua história, de sentir de novo o tocar de suas mãos, de ver o sonho perdido se realizar, o paralítico saltando a Deus glorificar. Comece agora a adorar, louvar e exaltar. Chegou a hora de Deus, é tempo de conquista. Senhor, com minha voz eu quero te louvar, exaltar teu nome, te glorificar. Diga a Ele, pois Tu és Senhor, o Deus da minha vida. Tu és merecedor de toda a minha adoração. Chorou, então eu quero te dizer que a última palavra é do Senhor, que você é guardado e protegido nas suas mãos. Suas orações foram registradas e a resposta o anjo está trazendo. Você está no vento, mas Jesus, Ele está te vendo. Sozinho, sempre tive
sua glória não divide com ninguém. Ela na fornalha com três jovens caminhando.